versão baixa. E hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa sua PT e venha ser feliz. O Rubini já jogou, hoje mas não aguentou. Não satisfeito, eu te invito pra UAR. Oi, 99 tracks, que pensa o melhor. Oi, seja em Carlin, oi, seja em Darache. Se for em Alaha, eu tô em casa, eu fechado. A tropa vai te buscar, a tropa. Vai ter guerra. Vai ter time online, vai ter pelego suor todos os dias, o dia todo se for preciso. Então não vem com mentirinha não. Não conta historinha pra neutro acreditar em vocês não. Seja homem e lute as guerras que vocês mesmos compraram. Vai te buscar, tropa! Exaltei um pouquinho aqui, é, às vezes a emoção sobe um pouco. É bom dar um gás na rapaziada, pô. Tem que bater pau, Fim Freire, agora fica a barriga. Demorou? No 3, ó, ó, sai, sai só, alguém vai roubar no. Estratégia do estratégia, ó. Tá, não tem problema. Se ele subir da UE, vamos lá, a Twitter fica aí. Se ele subir da UE, do UE! Caralho! Na moral, isso que é estratégia, porra! Tem que respeitar, caralho! Tô falando sério, velho. Sem meme, mano. Mano, tu que... O boneco ficou free, mano! Que porra de tanto coraçãozinho aqui nessa casa, velho? De quem é? Deixa eu dar look aqui. Do Derek. Parabéns. Oxi. Talarico Dog? Que porra é essa aqui? Quem que tá dormindo de almoço ali? Derek Zod? Ah, daqui, talarico descarado! Pai, pai. Ah, Derek! O cara tá querendo te taraicar aqui na cara de pau, velho! Vem cá, seu merda! Aí. Talarico bom é talarico morto! Deixa eu ver aqui! Ainda vou conquistar seu coração! Cara, você tá morrendo. Passa aí, Rafa. Passa aí, você. Mano, mano, isso que é incrível. Então, mano, pode passar full, passa full. Só que sempre passa pelo meio, tá ligado? Não, não! Nossa, mano. Aí não, Rafa. Me explica como você ficou fácil. Pula, mano. E você morreu também? Nossa, Rafa, mano. É, eu já passo com os dois caras pra ele. Clica mapa? Não, clica mapa. Dá pra passar. Deus do céu! Rapaz. Ah, mãe. Por que você não botou, menina? Ele estava em mim! Quando eu vi, fui bater, não deu certo. Morri. Morri, velho. Ah, vai tomar no cu, mano.
Eu pulei no segundo andar e os caras saíram, velho. Os caras não estavam no segundo andar, velho. De pé. Ah, ô louco, mano. Ô louco, mano. Rapaziada, dá uma olhada aí, ô louco, não é possível. Clipa aí alguém, clipa aí, psycho. Ô louco, viado. Gente, ele pagou a blaze do Henrique, né? Corre, gente, vai! Onde que ele tá? Ele tá lá, né? Não tem como, ele morreu. Gente, o que o Caio fez? Não, mano. Ele pagou, Henrique. Agora ele viu, Pede retenção. Ele pegou uma blaze só, cara. Que pariu, ele chegou na hora. Mano. Mas é uma bugou. Que nome é Helmut, viado? Aí, Ale. Porra. Aí, Ale. Cheguei do lado aqui, Ale. Aqui, ó. É nóis, porra. Você tentou vender TC pra Leozão? Ops. Chama neném! Eu sabia que eu tinha que ser recompensado nessa porra! Flipa essa caralho aí, ó! Flipa essa porra aí, desgrameira! Eu tinha que ser compensado nessa porra! Porque bloca faz tudo, malévolo! Toma de graça! Olha lá! E ainda mamaram! Oh, meu Deus do céu! Eu nem vi o cara mamando! Dropei, véi! Summer Blade! Caralho, viado! Quanto é que vale isso, véi? Oi? Quanto é que vale essa porra, viado? Eu vendi a última por 8kk. 8kk? Aham. Não tem que ter da conta. Vai o Andy, porra! Uhul! Aê, velho! Vai o Andy, porra! Vai, no 3, hein? No 3, hein? 1, 2, 3 e já! Já! Não! Ai, não! Não, mano! Não proclame, velho! Vai tomar no cu, Greg! Filha da puta! Foi bom. O do Greg foi bom, mano. O do Greg foi bom. O meu foi bom. Olha os caras, dropou sujo, dropei a club, mano. Vai tomar no cu, mano. Ah, não. Deixa eu ver. Tá enter. Bota no chão essa porra aí, cara. Tá com medo? Dropou o end 300kk, velho. Ah, mano, eu dropei.